parada a pensar o que vai no outro lugar. Aqui perto do mar, parada a pensar o que vai no outro lugar. Outra pessoa a meditar, a meditar, a meditar, a meditar, a meditar. E aqui perto do mar, parada a pensar o que vai no outro lugar. Outra pessoa acreditar, acreditar, acreditar.